Se inscreva no canal, dê um like, compartilhe. O grande veneno da nossa sociedade são as sementes. São as sementes. O pão, hoje, é o inimigo. E atrás disso é o trigo. Os engenheiros da comida, eles criaram trigo, não muito alto, para dar várias safras em lugares que seriam inóspites ao trigo antes. Hoje cresce, quase do Polo Norte, quase até o Polo Sul, literalmente. Então, gente, eles modificaram o DNA do trigo para criar, eles estavam preocupados com lucro, para criar um trigo não muito alto, um trigo com sementes vistosas, enormes, um trigo com muitas sementes, um trigo que podia dar 3 safras por ano, um trigo que aguenta o frio, da América do Norte, o frio da Patagônia. Então, eles estavam só preocupados no lucro. E eles não notaram o ruim que eles introduziram no DNA do trigo. Então, vou falar um pouquinho sobre o ruim. Existe, olha, glúten, a lectina, são moléculas que na semente do trigo. Então, você fala, ah, mas é pão de trigo integral. Não faz diferença. A maneira que você corta o trigo, gente, faz quase zero diferença. Se inclui um pouquinho da casca ou não, se deixa o pão um pouquinho mais marrom ou não. E aquele marrom do pão eles colocam caramelo, eles colocam, adicionam cor. Então, não existe diferença de pão branco e o pão integral. A maneira que o trigo é cortado não faz muita diferença, ok? Um dos poucos benefícios, ok, mata a fome. Ele protege um pouquinho o intestino, o pouco de benefício que tem o trigo. Nossa, ele é violentamente desequilibrado pelo ruim. O Spruce, né? É uma doença que é causada só pelo trigo, pelo glúten. É uma doença violenta. Dor de barriga constante, disenteria constante, a pessoa fica acabada, vive uma vida mais curta. Terrível. Mas essa, na verdade, hoje em dia, né, muito menos. Mas o pior perigo desse glúten, lectina, é que elas criam poros no seu intestino. E aquela bactéria, aquela comida podre dentro dos seus intestinos conseguem entrar pelos seus poros e entrar no seu sistema. E olha o que acontece, gente. O seu sistema autoimune é como um soldado bêbado. Começa a atirar em todas as direções. O seu sistema, seus soldados, suas células brancas viram contra você. E causam os seguintes problemas. Problemas autoimunos. Fibromialgia, por exemplo, artrite, vitiligo, enfim, um montão de coisas, ok, gente? A diabetes, claro. A outra coisa, ele pode causar todas as doenças do síndrome X. Diabetes, problemas do coração, problemas de hipertensão, circulação, enfim, todas as doenças modernas, síndrome X, doenças metabólicas, ok? Então, resumindo, gente, hoje em dia, a dieta neolítica significa agricultura moderna. É venenosíssima. E qual é o problema hoje em dia? Sementes. Olha o que ele fez com o milho. Criou uma semente amarela, enorme, cheia de calorias, zero nutrição. Mesma coisa com amendoim, mesma coisa com os feijões, tipo de feijão. E, sem dúvidas, a pior de todas é o trigo. O inimigo hoje é o trigo e o milho. Eu fui criado por fazendeiros americanos, né? Mormons, lá em Utah, nos Estados Unidos. E eles tinham uma fazenda. Como a gente engordava os porcos? Olha que chocante. Sabe que o tamanho do porquinho é o tamanho de Chihuahua, né? O porco acabava ganhando 1.500 libras em 3 meses e pronto para o mercado. 3 meses. O que é que nós alimentávamos o porco? Só 2 coisas: trigo e milho. Trigo e milho. Só. Ok, gente? Então voltamos para a dieta paleolítica. Essa dieta seria o quê? Carnes, peixe, ovos, proteína de animal, né? E frutas e vegetais.